Fátima Kaki, do Ceará, da etnia Canindé de Aratuba. E para mim estar aqui é a nossa prova da nossa resistência. Só se faz luta, só se tem conquista com a resistência. Então por isso que nós estamos aqui. A luta das mulheres indígenas, junto com a Marcha das Mulheres, junto com o movimento, junto com a MD. Acreditamos que os nossos direitos só vêm se a gente lutar.